Olá, chegamos com as principais notícias do dia na Câmara. A SEI das Contas da Prefeitura realizou uma acareação para tirar dúvidas que ficaram em depoimentos anteriores. A acareação foi promovida a pedido do relator da SEI, vereador Jorge Cajuru. O objetivo foi esclarecer dúvidas surgidas em depoimentos anteriores do atual secretário de Planejamento, Agenor Mariano, e do ex-secretário Sebastião Juruna. Agenor havia dito que Juruna pediu que ele pagasse um contrato de R$ 700 mil feito pela gestão anterior da prefeitura sem licitação, ou seja, de forma irregular. Juruna afirmava, entretanto, que jamais conversou com Agenor sobre este assunto. Colocados na mesma mesa, ambos amenizaram as críticas feitas um ao outro, o que deixou o relator da SEI insatisfeito. Os dois, o atual e o ex-secretário, eles literalmente conversaram neste final de semana, pessoalmente, e acertaram todos os detalhes de como eles iriam responder aqui. Tanto que os dois mentiram. Eu pensei que apenas um iria mentir. Aí não, os dois mentiram. A audiência pública discutiu a oferta de cursos de graduação à distância na área da saúde. A audiência pública, promovida pela vereadora Cristina Lopes, do PSDB, debateu as consequências da oferta crescente de cursos de educação à distância. A preocupação dos profissionais da saúde é com a formação dos estudantes que não têm acesso a aulas práticas e com o risco que isso pode representar. É um risco para a saúde da população. E os conselhos regionais, eles têm como objetivo a incolumidade pública. Então, proteger a população de maus profissionais é o nosso dever, é a nossa obrigação. Então, quando a gente percebe que avança de forma avassaladora a oferta de cursos exclusivamente à distância para profissionais de saúde, nos remete a uma preocupação fundamental. Quem serão as pessoas formadas por esses cursos que vão cuidar da sociedade? Quando eu fiz farmácia, por exemplo, quantas aulas práticas você tem? Quantos meses de estágio você tem? E mesmo assim, você termina seu curso e começa a trabalhar e que você vai se aperfeiçoando. Porque por mais que você tenha prática na faculdade, ainda você sai com dificuldade. Imagina você fazer um curso sem prática nenhuma. Dados revelam que nos últimos 17 anos, o número de vagas de cursos à distância saltou de 2 mil para quase 2 milhões. A vereadora pretende estudar ações para frear a oferta de vagas na área da saúde. A nossa preocupação é com cursos absolutamente à distância. Nós defendemos os cursos híbridos, que são aqueles cursos que têm uma parte das aulas à distância, mas o treinamento prático é essencial que seja presencial. Nós fomos surpreendidos a semana passada, no dia 25 de maio, com a publicação desse decreto assinado pelo presidente Michel Temer, decreto que formaliza, oficializa os cursos à distância integralmente. Então, a nossa audiência se opõe a esse decreto e nós vamos construir a ponte com o governo federal, com o Ministério da Educação, com o Ministério da Saúde, para que esse absurdo não seja uma realidade nas cidades brasileiras. Aprovado em primeira votação o projeto de orçamento impositivo, que prevê no máximo 1,2% da receita corrente líquida para os vereadores investirem na cidade. O orçamento impositivo, ele foi aprovado em 2015 para o governo federal. Foram vários anos de estudo. Ele transforma as emendas do legislativo em obrigatoriedade para o executivo a pagar. Então, é a primeira vez que foi apresentado na Câmara Municipal de Goiânia e, a partir do momento que for aprovado, as emendas do vereador, dentro daquele percentual, elas passam a ter obrigatoriedade. E qual que é a importância desse orçamento para a Câmara? A importância é a valorização do legislativo. O vereador ali é aquela pessoa que vai na escola, vai no CIMEI, vai na praça, faz uma visita, vê a necessidade que a cidade possui, apresenta uma emenda. Hoje, o prefeito, ele tem a opção de acatar essa emenda ou não. A partir do momento que você tem uma cota, você destina as suas emendas especificamente para aquela região, ou para a saúde, ou para a educação, ou para o lazer, e dentro da sua cota tem a obrigação
obrigatoriedade de pagar. E isso você desvincula o legislativo do executivo. Hoje a realidade de vereador é você ter que ir todo dia no prefeito pedir uma ajuda para a cidade. Então você fortalece a Câmara Municipal e ajuda no planejamento da cidade. E essas foram as últimas notícias da Câmara. Muito obrigada pela companhia e até a próxima edição.